E aí meninos tudo jóia Esse vídeo aqui, esse vídeo que eu tô fazendo muito É... Como se chama eu... Depois de um, bom... de um bom tempo, é só para pedir desculpas para vocês que eu andei muito, mas muito distante do canal, né? Faz um bom tempo que eu não posto nenhum vídeo, não terminei minha série do Lara Croft o Guardião da Luz É sabe, bom, você sabe que sumido do, de Skype, Facebook, não é nenhuma novidade, né? Mas é, assim, minha casa tá sofrendo algumas alterações genéticas, né? Nós estamos reformando e então tá aquela bagunça só, né? Mas graças a Deus já tá já estamos terminando, finalizando. Então acho que com mais um pouquinho de tempo eu vou poder postar com mais assiduidade, né, os vídeos e peguei esse vídeo aqui, gravei num dia, ainda fiquei é... fiquei para é, editar ele, acho que depois de 3, 4 dias depois, porque é o seguinte, não está dando tempo mesmo, né? Fora que o meu serviço, acho que começou com tudo também, viu? Meu serviço começou, as aulas começaram, vocês sabem, em janeiro ah, parece que... Ui, Cacilda. Parece que... O serviço redobrou. Então é só para pedir aí desculpas, né? Do canal Marcão Jogando, que tava sempre ativo, sempre colocando uma coisinha ou outra. Mas que de repente vocês acham que sentiram aí. E tem muita gente, aliás, que eu nem mais conversei, né? Que foi o... Roger da Coab, que foi o Detona, que foi o Mr. Mundo dos Nerds. Nossa, tem tanta gente aqui. Sumi, sumi até da, do forno lá da, do, do Pix Então é isso, meninos. Quero pedir desculpas tardiamente, né? Devia ter avisado antes, mas eu não sabia que ia ser tão assim. esticado o tempo. Então é isso, meninos. É só o pedido do, o, de desculpas do Marcão. para dizer para vocês que se eu demorar muito em postar vídeos, eu não sumi, não, viu? Mas é as condições mesmo que estão impedindo. Falou então, meninos. Fui.